gostei tanto daquela bolsa, a mulher não quis abrir uma ficha, rapaz. Mas como é que abre? Nós com o CPF tudo sujo? Não tem, não tem nem um cartão. Onde é que eu tenho cartão, Bilu? Onde é que eu tenho cartão? Sabe muito bem. Devia nós pedir a Xana e o cartão dela. Tu acha que ela vai dar? Nossa, conta uma história triste. E o pior que eu gostei da carteira. Bora! Será que tu vai contar uma história triste? Ela vai liberar o cartão pra nós? É batata, é contar uma história triste, a pessoa empresta o cartão. Então eu vou deixar tu contar a história. Bora, bora lá que ela vai deixar. Eu compro minha carteira. Vai dar certo, vai dar certo, tio. Ô, Xana! Xana! O que é? O que vocês querem, essa hora aqui? A senhora tá tão bonita hoje. Tu vem essa aqui pra dizer que eu tô bonita. Poxa, a senhora fez o que no cabelo? Tá tão lindo. Deixa eu dizer. O que vocês querem? Poxa, tá tão alegre, tá chorando? Tô pensando num cartão, vou comprar umas coisas. Cartão? Ei, minha filha, tenho não. Quebrei, joguei fora. Não tava tendo futuro com cartão não aqui, não. E aquele roxinho? Aquele é o bronquieiro, pra chamar. Não, não é. Se quer, né, só aqui não quer emprestar. Que não quer emprestar, porque eu não tenho mais cartão, Bilu. Empresta o cartão, olha, eu tô sentada em casa. O que que eu posso fazer? Eu não tenho cartão, Bilu. Empresta. Olha, aquele rosinho eu quebrei, aquele outro eu joguei fora que tava bronqueado e eu fui bronquear o outro. Não quero mais cartão, empresta, acabou. Empresta, moleque. Eu não tenho, Bilu, como é que eu vou te emprestar coisa que eu não tenho? E aquele que a senhora tinha lá que eu vi ontem? A senhora tem um cartão? Aquele eu quebrei e joguei fora, que não tava me dando resultado nenhum. Então tá bom, bora se embora. Bora, tá bom, senhor, tá bom. Tá bom. Cartão. Tá bom. Será que eu tenho cartão? Poxa, minha, deixa os bichinhos, rapaz. Eu fiquei com dó. E ninguém tem pena de mim. Ninguém tem pena de mim. Mas é nada. Poxa, minha, posso ensinar, minha. Poxa, não, minha. Eu quero ir pro pé pra capitinha. Tu quer? Quero. Tu tem dinheiro? Eu não tenho, não. Tu tem cartão de crédito? Não. Como é que nós vamos com a jumenta sem combustível, os pneus furados? Oxi, agora! Falar com a Xaninha, pediu o cartão dela. Agora, se tu ficar com essa cara, não vai emprestar o cartão, não. Faz cara de choro, Magrela. Cara de choro. Fica triste assim, tem que fazer cara de choro. Não tem quem não empreste se fizer cara de choro. É contar uma história triste. Eu conto uma história triste, mas não presta o cartão, não. Mas abaixa esse copo comigo. Fica triste, fica triste. Xaninha! Ô, Xaninha! O que é? Vem aqui, por favor! Já quer hora dessa? O que é que vocês já querem? Nunca pensei, Magrelinha, não. Por que vocês estão desse jeito? Calma, Magrelinha, calma, bichinha, dona Xaninha. O tio avô dela, 120 anos. 120 anos? É, nós temos que ver ele e eu não tenho condição, eu queria... Bichinho, mora longe daqui. Bota gasolina na moto aí. Bichinho, ele queria tanto ver ela, porque já tem 120 anos. Mas puder vai, se um já tem 120 anos, ele vai ver mais 120. Presta o cartão de crédito. Que cartão? Não tenho cartão mais não. É pra ajeitar os pneus e colocar tudo. Eu não tenho mais cartão, eu quebrei um cartão. Que só sabe fazer raiva esse cartão. Bronqueou, e o outro tá bronqueado com o cartão de banco. Bora, Magrela, nós dá um jeito. Vamos, o tio dela, dona Xaninha, isso é ruim. E eu posso fazer o quê, viu? Se eu não tenho cartão, tá bom, não tenho tá dinheiro. Tá bom, Xaninha. Nós vai de pé. Magrela, não chega a tempo lá. Como é que a senhora fala um negócio com ele? Já viveu 120 anos. Não tem coração. Ele não vai correr com você, não. Ele vai ver mais pelo menos uns 20 anos. Não tem coração, não. Se eu tenho cartão. Xaninha, Xaninha. Eu tava ouvindo, filha. Eu tava com tanta bicho. Pena? E ninguém tem pena de mim, por quê, hein? Meu Deus do céu, será que eu vou pra ela? Ô, Xaninha, Xaninha. Cartão? Ô, Xaninha, ô, Xaninha. O que é, Zé? Ô, minha filha, você ainda não ouve os bichinhos, rapaz. Você não tem o cartão? Que... Zé, não importa a história triste que cada um conta. Vai por mim, só é triste na hora de contar a história. Depois que pega o cartão, não tem mais destreza e nem paga. Sei lá. Vai por mim. Eu acho que dava certo você arrumar pra mim. Pra eles dava certo, pra mim não. Ah, eu tô com dó dos bichinhos. Eu não tô, não. Ninguém tem dó de mim? Agora com certeza. Ninguém tem dó de mim. Ô, menina, vamos aqui mostrar um pouquinho do nosso passado, vamos? Relembrar um pouquinho do passado pra vocês, do que nós vivemos. Olha, o pilão. Olha. Isso aqui eu acho que é pra botar em máquina pra eu sentar em cima dela. Eita, vai, tira pra colocar nela. Sabe o que é isso aqui, Bilu? Tem que ter um cavalinho pra botar na máquina. Não, isso aqui bota no animal. É isso aí. Em cima pra pendurar as coisas. Bota dela pra eu sentar. Ah, porque não então. Eu não conheço nada daqui, mano. Aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Pilambia aqui pra fazer. Isso aqui, Chiquinho, sabe o que é isso aqui? Não, isso aqui é um pilão que a gente pilava milho, descascava milho assim, ó. Pra descascar. E pira, bora, passou, hein? Pira, marcado. E pede. Você viu pra cantar também? Não é isso, não. E foi correndo, chegando, e Paulo Afonso abraçou a cachoeira e foi aquela alegria.
Deixa ela comer. A gente tá indo agendar, a gente era isso aqui. A gente acendia, usava gás. Olha, olha, lamparina, olha. Quebra balança, ela pesa 200 quilos. Ah, rapaz, esse povo chegaram agora, já estão mexendo nas coisas ali, mas que povo gaiato. Ei, não mexe aí na minha casinha de tarde não, rapaz. Ô, Viana, nós estamos só olhando. Só olhando. Sobe! Eu tô tentando abrir, mas como? Vocês não dirigem nem carrinho de mão pra montar. Só dá uma voltinha, só dá uma voltinha. Deixa o suíno, viu? Tá doido, meu, hein?